nada considerado. Olha aqui, ó, meus amigos, aonde eu fico sossegado. Eu já vi ali o Mauro, já deu um abraço apertado. Eu falo pro lado direito e falo pro outro lado. E o rapaz de boné já fazendo rebolado. Eu quero chegar pra lá, quero ficar sossegado, porque eu não brinquei de palhaço, só falo verso arrimado. É difícil nesse mundo, Jorginho, eu falar o verso errado, que você é sanfoneiro e também considerado. Aonde eu chego brincando, eu não posso me apertar. Eu falo os versinhos curtinhos e espanto os mascarados. Dá licença, amigo Osmar, pra fazer um sapateado, pra mim entrar aí pra dentro, quer chegar bem agradado, pra mim fazer minha chegada, belisca mais um lugar. O anjo do Amazonas, Canaúba do Pará, o meu peito criou asa, meu coração quer voar. Eu quero chegar até lá dentro, e vou chegar até lá, e vou chegar devagar aqui na boca do Osmar, sanfoneiro. Tá chovendo muita coisa, lá pra banda de onde eu vim, que é só pra pagar meu rastro, passar ninguém saber de mim. Lá no bairro popular, o Rojo fez assim, me mandou fazer um verso. Falei, vou fazer um versinho. Não posso fazer verso grande, vou fazer pequenininho, porque eu tava atrasado, com a carroça de capim. Aproveita o sanfoneiro que eu chego devagarinho, vai bom. Se eu contar a minha vida, vocês ficam com emoção, que o rico conhece o pobre, só no dia da eleição. Enquanto o pobre na rua, cumprimenta, pega a mão, mas depois ele esquece, é depois da eleição. Ele chega no botequim, ele já pede um uísque bom, o pobre já chega atrás, a cachaça com limão, o pobre bebe a cachaça, dá cospe tudo no chão. Mas nós nas três cunhas, nós temos um vereador bom, que é o pai de Savã, que tem nome de Tião. Eu não estou falando verso, não falo mentira não, todo mundo anda calçado, eu ando de pé no chão, que a sola está muito cara, sapateiro está ladrão, estou gostando de ver o rosto, que está na filmação. Então por isso, meus amigos, não posso fazer feio não. Já tô em cima do tapete, estou atravessando o portão. Vamos embora, rapaziada. O povo com Deus é muito. O muito sem Deus não é nada. Agora eu tô solteiro, mano. Posso arrumar uma namorada. Mas eu tô brincando aqui. Vou estar ficando cansado. Eu vim descendo lá de cima. Aqui já vim dando pancada, essa já é a segunda vez que eu brinco nessa beirada. Foi na noite de Natal que eu caí numa cilada, me deram um veneno na taça, foi morrer de madrugada. É por isso que eu não gosto de conversa atravessada. Não é briga, meu amigo, pra saber que não é nada. É só o Vanderlei Raul que tá fazendo a chegada, tá bom? Faço que é capaz de andar devagarinho, deixando os rastros para trás. Ô menino, você mandou parar, ele já tá sendo demais, tá querendo fazer rebolado, achando que é rapaz. Eu vou mostrar para você
que esse país é capaz. Tudo isso que eu tô falando por conta da noite de R$2. Sanfoneiro? É, grilo! Ganha muito, só eu que não ganho nada. Tenho certeza que o Osmar tem alguma coisa guardada, café, bolo, biscoito, pra nossa rapaziada. Cadê a nota de 50 que você guardou pro cara pelado? Não tem nada. O cara pelado? O cara com minuto e pra cara pelado. Ô, rapaz, você tá sabendo que esse poeta, esse caba sabe tudo. O meu pai não tinha barba porque eu nasci barbudo. Mas se você me dá uma nota de 10, eu corto essa barba tudo. Eu corto essa barba tudo porque eu sou é capaz. Vou fazer verso pra você, meu filho. Não faço coisa demais. É uma oração bem rapidinho. Pai do filho, explica mais. Aí aqui tem mais dinheiro. Aí não. Faz um verso que tem mais. Olha pra cima, papai. Eu tô olhando pra cima, rapaz. Me jogou pra fazer minha palestra. Eu chegou a polícia, perguntou que brinde é esse. Eu respondi para ele, uma palavra muito honesta. De eu ver todo de sanfona, catar dinheiro na festa, pro negócio ficar bonito, Osmar. Põe a outra em cima dessa. Tem mais, olha lá. Ô, sanfoneiro! Lá pro lado de onde eu vim, que é só pra pagar meu rastro, pra ninguém saber de mim. Eu andei pro mundo afora, minha pulinha do Dijin. Olha aí, você fica quieto, senão não fala o verso direitinho. Você é muito atentado, encosto no seu cantinho. Tudo isso que eu tô falando por causa dos R$2 que tá na coroa do Carlinhos, sanfoneiro. Fechando os olhos e abrindo. Trabalhei há muito tempo na fazenda do Quirino. Era possuindo vilha, no vilha do pelo fino. Vai arrancando o mocotó, o couro tá produzindo. E vou pegar os R$2 que tá na cabeça do menino. Certo? Cabureira, meu bancão, coração que mexe meu, que mexe meu coração, vai chorando de tristeza, mas não dá demonstração. Eu cheguei na sua casa com bastante emoção, mas agora para os instrumentos, para conversar com o patrão. Ô patrão, como é que vai? Como tá a sua pessoa? Um bolso cheio de dinheiro, gozando sua vida boa? Vida boa, aí tem, não tem não. Ei? Aí tem não, a vida é boa, graças a Deus. Dinheiro sabe, tem bastante, rapaz. Você só não quer passar pra mim. Eu posso dividir no momento, mas divide só um bocadinho. Me dá uma nota de 50, que eu te entrego esse jornal e o negócio vai ficar assim. Tá feito. Tá feito? Sanfoneiro! Para! Foi eu que mandei parar! Vou parar desse animado! Pra vocês apreciar! Deus me livre, Deus me guarde! Se minha fama chegar! Um domingo bem de tarde, Osmar! Eu saí pra passear! Eu vi uma folia bater! Que vontade de eu ir lá! Mas a minha vista é curta! De noite não posso andar! Veio um amigo me dizer! Se quiser eu vou te levar! Esse amigo saiu de fogo! Cai aqui, cai atulá. Eu bati a mão no chão, começava a engatear. E tava criança novo, quando tá aprendendo a andar. Cheguei no terreiro do homem, parando pra descansar. Pelo lobo me mordendo, de tempo de me matar. Parecia meu colega,
que mandar a sua chegar. A folia vem por ver, folia do falecido Manetur. O feijão tá muito caro, a voz dos homens tão curta, o que é escrita dentro de casa, no terreiro não escuta. Falei, meu amigo, vou embora, que tem uma bagunça danada, vou descer pra aqui abaixo, caçar uma outra jornada. Eu parei, foi na folia, falecido batucada, mas lá folião, tá tudo na cachaçada. Eu disse mais um bocadinho. Eu falei, vamos pra folia do louro. Eu cheguei nessa folia, meu filho. Para mim foi um agouro. A caixa deu duas pancadas. O bumbo deu dois estouros. A viola era de prata. Violão era de ouro. Mas o mestre quando é cantar, eu rafo igualzinho um touro. O Rojo veio me mostrar. Olha lá o dinheiro, Vanderlei. Lá você tem que pegar. Vou tirar a nota de 5. Acaso você deixar. Vou tirar esse dinheiro. Pionhada eu deixo pra lá. Mas vou te dar um conselho pra pionhada acabar. Você compra a nota de Neocid, meu filho. E manda sua mãe jogar. Se acaso não matar os pionhas, a cabeça tem que rapar. Isso é tudo brincadeira. Você pode me abraçar. Sanfoneiro. O rapaz, quando é solteiro, ele canta, ele passeia. Mas quando eu casar sem filho, qualquer coisa ele me ideia. Imaginando a molecada, a mulher ficando feia. O homem sendo casado, vive com os filhos invertidos. Mas um dia ele se alembra. No seu tempo é divertido, ele para em a festa, a mulher põe no sentido. Quando vai chegar na hora, logo prepara o vestido e arruma a criançada. Corre para pro marido, você diz que vai à festa, você vai desinchar a vida. Você vai, eu também vou, esse ranto que eu tô ouvindo. Mas o homem é violeiro, é um caso complicado. A mulher chega na festa com seu bem se derrubado, quando é canta um versinho, esses bem até as velhas suspira de lembrar dos seus passados. O corpinho das garotas, da 40 requebrado. Quando ele canta outro verso, gritando a moça solteira, a mulher trouxe o nariz na janela da coceira e convida pra ir embora. Tem que ir nem que não queira. Ele sai se reclamando. Sobre a viagem inteira, vem com o filho no cangote, cheio de pão pela gibeira e tem que levar na mão o bico da mamadeira. Vez quando eu dou um grito, vai safona, regadinha. Safoneiro! Santa Cruz olha pra cima, hoje derrete o metal. Coruja subiu no topo, remetendo pra curau. Tô gostando de ver a família, me olhando no portal. Um diz que Deus fez bem, outro diz que Deus fez mal. Quer ver eu falar bonito e não falar assim tão mal? Me dê um gole de vinho, me dá cachaça pro céu. E os R$4 agora eu jogo pra dentro do jornal. Vai embora. Moça doida, belezinha, Ribeirão das Águas Claras, o povo das Andorinhas, onde que eu bati meus olhos, meu coração adivinha, quero ver quem vem pesado, carregado com vinho, carregando como couro, pra ver se feijão cozinha. Olha aqui, meus amigos, e não é mentira minha, eu pego a nota de R$2 e vou catar as pratinhas. Então vou levar. Agora você não me esquenta. Eu vou falar, é bacana.
do modo que a gente é estenta. Eu casei com uma moça, foi na moda da influência, casando com essa moça, tinha nada na dispensa. Foi casando com ela lá, a boba foda minha valença, mas aqui é o meu amigo, me trata com paciência, que eu não posso tirar o chapéu para mostrar a consciência. Eu vou falar é bacana, aqui as vossas excelências, chegando a vossa excelência, do jeito que a sempre esquenta. Vou falar é bem bacana. Essa nega era sarnenta, pra falar ver pra cachorro, me dá uma nota de 50, sabonete. Tô começando a bambiar, porque eu tenho diabetes, não posso bastante suar, tem que beber bastante água, pro negócio melhorar. Me escuta aqui, meus amigos, com vocês eu vou falar. Você é filho do Dal? Então pode passar pra cá, e quem te deu o dinheiro, gosta de ver eu falar, bota todo o dinheiro no seu bolso, não vai enviar, vocês colocou o dinheiro, põe outro no lugar, sabe? Fumaçada, tira a mão da sua boquinha. Não precisa dar risada. Eu vou tirar o dinheiro na minha futura namorada. Desabava militar, quebrei o chapéu na cabeça, faz moça me namorar, é que a mineirada boa, que aqui te encontrar, se tem vinho dá um gole, se tem cachaça me dá, esse é um prazer danado, brincar na sua casa, Osmar, mas você fica com Deus, eu já vou me retirar, se tiver dinheiro no bolso, você pode passar pra cá, larga de ser miserável, dá o dinheiro. Venha pra cá, eu vou pegar o dinheiro, vou engordar e vou engordar. Mas se Deus quiser, amigo, por ano eu tô no voltar, ele resolveu, colocou na coroa, foi pegar a nota de R$2. Ano que vem, tô no voltar. Eu quero encontrar você, do jeito que você está. Mas a casa você morrer, Deus te põe em bom lugar. Mas se eu morrer primeiro, eu vou voltar pra te buscar, sabe? Desejo 2020, meu filho, com muita saúde, para sua família e muita felicidade. Eu volto por ano que vem. Eu volto fazer a vontade de voltar para essa folia. Nós somos grande majestade. Eu vou voltar para essa folia, quero brincar nela também. Se eu estou brincando esse ano, vou brincar ano que vem. Eu vou dar minha despedida, como deu Cristo em Belém. Vocês ficam tudo com Deus. Eu volto no ano que vem. Que o galo mais a galinha foi junto para Piribé, matutagem que levava numa caixa de rapé, na barriga pelejando, só para subir a maré. Eu também tô pelejando, tô caçando uma mulher
porque eu tô cansado de acordar cedo, fazer almoço e café. Eu fiz bastante minha língua nesse de macho no pé. Sanfoneiro! Eu sou filho de Babacena, neto de Babacena. Você falou é comigo. Agora você explicou que você fez a macumba e o Vanderlei Palhaço voltou, Sanfoneiro. Tá bom, patrão? Tô mais um tipo também.